Então. Consigo falar. Doutor Ronaldo, ainda estava com as tranquilidades. Ah, não faz mal. Mas o problema da. De maneira que ele tinha programado para as coisas. Tinha programado para as coisas. Não recebeu a outra comunicação das 15. Recebeu das 17. Não faz mal. Desculpa. Então vamos dar início às atividades. Vou apresentar uma pessoa que me ama, que é a minha sobrinha Inês Brandão. Por isso mesmo traz qualidades que não podem imaginar. Em relação ao tema, não pode ser mais atual, por estarmos exatamente neste sítio. Eu tenho em Europa, exatamente, tenho um património tão importante e que a todos nos é muito caro. A Inês tem feito um trabalho muito grande sobre museologia, tem-se dedicado muito à relação dos serviços educativos com os museus, a importância dos serviços educativos com os museus. Por isso, não nos vai desiludir e vamos todos, depois, no fim, participar num debate que creio bastante ativo e intenso sobre os temas que ela explorar. Pronto. Não manda nada. Não podemos estar aqui porque a luz nos incomoda, vou para o meu lugar e ela ficará sozinha, mas aguentará a solidão. Se ela não pertence aqui com os filhos. Boa tarde a todos. Bem-vindos. Isto vai acontecer ao longo de todo este debate, porque há aqui um conceito interessante que é o parafuso conceptual que tanto está sobre. Muito obrigada pelo convite para vir falar hoje. Muito obrigada ao Círculo Cultura e Democracia. Muito obrigada à Irmandade por nos receber aqui tão bem. Eu tenho muita vergonha por ser a primeira vez que aqui venho à biblioteca. Sabia que ela existia, nunca tinha reparado que estava tão bem equipada e tão. Eu penso que este é o melhor sistema de data show em que eu alguma vez fiz uma apresentação. Muitos parabéns pelo equipamento. Para mim, é claro que este, dos sítios onde eu vou falar, este é um sítio, claro, que é muito especial, porque eu, com muitas pessoas que andam por esse mundo fora, vivo part-time aqui. Não tanto quanto gostaria, porque a vida nos obriga a estar noutros sítios a fazer carreira, mas, e agradeço virem aqui hoje para ouvir o que eu tenho a dizer. De uma certa maneira, acho que se calhar não era o meu lugar para estar aqui e vir dizer as minhas opiniões, mas a verdade é que eu tenho observado muito, tenho visto muito como este concelho nos últimos 10 anos tem explodido. Em termos de, não só de popularidade, mas até da própria maneira como comunica, não só com os munícipes, como com as pessoas que o visitam. E tem havido um enorme esforço de profissionalização e de dotação de estruturas no concelho que realmente o tornam único. E eu noto isso nas pessoas com quem sou amiga, desde pequenina, que dizia vou para a Arouca, e diziam sempre: está louca, sim senhor, gosto muito. E eu dizia, não, Arouca, eu nunca sabia onde era. Hoje vem ter comigo e vem perguntar se eu já ouvi falar dos passadiços do Paiva. E eu digo, não, claro que não, não conheço de todo os passadiços do Paiva. Vamos então começar. Este título que eu escolhi tem a ver com um pensamento que existe muito hoje na área dos museus e do património, que se liga à comunicação. Como é que nós comunicamos o património? E como é que nós, nos dias de hoje, mantemos a ligação de próxima? Conseguem-me ouvir atrás? Sim. Como é que nós mantemos uma ligação próxima entre as pessoas que fazem a fruição do património e o próprio património em si, o nosso dever de preservação e de cuidado desse mesmo património? Aquilo em que eu tenho trabalhado é, de facto, a maneira como os museus e os espaços culturais devem comunicar para fidelizar públicos, para diversificar públicos,
e sobretudo para tornar os públicos os seus próprios embaixadores, os seus primeiros, a sua primeira linha de defesa. Porque nós estamos, de facto, numa altura de mudança em que a cultura não é prioridade por si só, é prioridade enquanto motor de desenvolvimento económico. E portanto, quando nós estamos num sítio em que o património custa mais dinheiro do que aquilo que gera, é necessário que as comunidades estejam na primeira linha de defesa desse mesmo património. E para isso nós, enquanto pessoas que trabalham com o património, temos que ser capazes de desenvolver outras maneiras de comunicar para fidelizar esses públicos. Aquilo que eu já fiz nesta área tem a ver com trilhos para famílias, criar programas de exploração que desdramatizam a seriedade do património e daquilo que se está à procura. Encontrei o meu pai há uns anos, num catálogo de leilões, este quadro. Foi vendido na Bonhams, um excelente quadro. E eu quis começar com esta pintura porque, de facto, nós encontramos referências àquilo que nos é familiar, muitas vezes, em plataformas que nos são alheias. E a descrição deste quadro, recomendo que vão online procurar a descrição deste quadro, mostra como um espaço como a Roca e personagens que nos são familiares são apresentados de uma maneira completamente diferente daquela que nós estamos habituados e daquela com que nós relacionamos. E, de uma certa maneira, olhar para a maneira como o incêndio do convento e a Rainha Santa são apresentados fora do contexto de Aroca, é uma maneira muito fácil de perceber como é que os outros nos veem a nós. O património histórico difere, de uma certa maneira, dos museus, porque inclui linhas de ação um bocadinho diferentes. Os museus tendem a ter coleção de visitantes e articulam a sua ação nesta dualidade. O património histórico normalmente tem uma responsabilidade enorme perante um edifício, património arquitetónico. Tem muitas vezes coleções a seu cargo que nem sempre refletem a história desse espaço, que tem a ver com o passar dos tempos. Temos um exemplo aqui, por exemplo, na própria doação, na própria biblioteca do Mendes Pinho Brandão, na doação na Sede IFAR, no pequeno núcleo de objetos da vida rural que está do outro lado e que me foi dada a visitar há uns anos. Ou seja, nem sempre o património arquitetónico, a função inicial do património arquitetónico corresponde à natureza das suas coleções. Já para não falar, claro, vamos andar de saco. E depois temos a questão das figuras tutelares, sejam figuras lendárias associadas com o património, sejam figuras reais ao longo dos séculos, ligados à história do território e das comunidades. E, portanto, quando existem estas três atmosferas, a pergunta que se coloca é como é que comunicamos isto? Como é que nós passamos esta riqueza de informação para quem é que vem? Uma das respostas imediatas é a questão da sinalética. E nós estávamos a falar lá embaixo, precisamente do facto de, neste espaço, ser às vezes difícil de encontrar a porta certa para aquilo que se pretende, pelo facto da sinalética exterior não ter sido uma prioridade até agora. Isto é muito comum nos patrimónios e nos museus. A ideia de que a experiência começa da porta para dentro. E portanto, que não é o nosso papel afirmarmos do portão para fora. Esta ideia do mexerico, isto é um provérbio brasileiro, bem, tudo quer saber, mexerico quer fazer, remete muito para esta ideia do mexerico enquanto algo malsão, a ideia de algo vitalício, da história que não interessa. E a ideia de que há uma história que é importante, que é a história central, e que todas as outras histórias, todas as outras narrativas associadas são irrelevantes, menos interessantes, menos importantes, menos dignas. E aquilo que eu defendo é que o que traz uma diversidade de pessoas ao património é precisamente uma diversidade de narrativas, sem um julgamento a priori por parte da instituição do que é digno
ou do que é mais válido e do que é desnecessário explicar. E isto porquê? Isto tem a ver com aquilo que nós vemos, que é a função de um equipamento cultural. Até há muito recentemente, a ideia sempre foi um equipamento que lida com património material, tem como primeira responsabilidade defender esse património. E a conservação desse património e o estudo académico desse património é prioritário acima de tudo. O efeito disso tem sido, e foi ao longo dos tempos, a alienação da maioria do público. E a sedução de um público especializado, mas a alienação das pessoas que vão ao museu porque querem, porque escolhem ir àquele museu e, portanto, querem passar um bom momento. E se quando entram no espaço do museu, do castelo, do mosteiro, não se sentem enquadrados e não se sentem bem-vindos, não voltam. Ou, outro grande síndrome que nós temos é o síndrome da visita escolar. Quando a pessoa vem num contexto de visita escolar, teve uma visita que parecia uma sala de aula, fez uma ficha de avaliação e, portanto, a mensagem com que fica é: este espaço é um espaço de aprendizagem formal, não é um espaço para o meu desenvolvimento pessoal. E quando as pessoas não estão no espaço por obrigação, e aliás, nós, nas escolhas que nós fazemos nas nossas vidas, nós estamos muito ligados precisamente a estas três perguntas. Isto é um quadro que tem precisamente este tema, de Marcos Chagall, em que as três perguntas são: de onde sou, quem sou, de onde venho e para onde vou. E também a nossa articulação com as comunidades em que nos envolvemos. E, portanto, quem somos, de onde vimos e para onde vamos. E a ação do património e a ação educativa dos museus e do património é precisamente nesta área, do meu ponto de vista. Eu pertenço ao grupo de pessoas que diz: um museu sem gente é um armazém muito caro. Um mosteiro transformado em património visitável, se não tem visitantes, é uma obra que nos saiu muito cara, de facto. E a pergunta que nós temos de fazer enquanto profissionais é: onde é que nós falhámos? Que não trouxemos as pessoas que deveríamos ter trazido para aqui. Em particular, estas questões dos equipamentos culturais ajudarem as pessoas no desenvolvimento da capacidade de responderem àquelas perguntas essenciais têm uma relevância nos dias de hoje. Nós hoje vivemos na chamada era glocal, em que, por um lado, criamos ligações com um evento que se passa do outro lado do mundo, seja porque apareceu no Facebook, ou porque vimos um vídeo de um cão na América que fez uma coisa muito engraçada. Mas, de alguma maneira, estamos a fragmentar as nossas relações às nossas comunidades mais imediatas e as nossas relações reais. Hoje, a segurança, o sentido de presença que ditou a vida até há muito pouco tempo, é posta em causa regularmente, porque a nossa vida está, de facto, marcada por uma ideia de instabilidade, de insegurança, de imprevisibilidade. E a isso está ligado, em cada um de nós, o medo da perda de relevância. E daí a importância de tudo isto remeter sempre às mesmas três perguntas. E o nosso papel, de novo, é estar ali, enquanto agentes educadores, enquanto mediadores de uma experiência, para, num espaço seguro, as pessoas poderem desenvolver as aptidões que as levarão. Nós não estamos aqui para responder questões existenciais, não. Isto é quem você é, isto é para onde vai, isto é para onde vai. A ideia é conseguirmos, através do que mediamos dentro destes espaços, que as pessoas consigam desenvolver a confiança e a capacidade de se perguntarem a si próprias o que é que querem para elas e de escolherem para si próprias o que é que querem para elas. E entremos então, esta crise existencial não tem, não precisa de ser vista como uma fraqueza ou um obstáculo, nem a crise existencial dos equipamentos culturais, esta transição que nos está a custar muito de centros de saber para plataformas de encontros,
que é a transição que se observa nos equipamentos culturais. Isto pode ser, esta transição deve ser vista pelos equipamentos culturais como uma oportunidade e uma possibilidade de multiplicar a sua abrangência e a sua capacidade de atingir outros públicos. Nesta ideia do mexerico, eu escolhi de propósito a palavra mexerico, existe muito, o elemento pejorativo da palavra mexerico, existe muito essa associação que entrar em mexerico, contar histórias sobre outras pessoas, ou contar histórias que não estão nos livros, é coisa de mulheres, é coisa que não é séria. E pegando um bocadinho nesta ideia de que mexerica é coisa de mulher, convém lembrar que estes circuitos alternativos de transmissão de saber são também circuitos alternativos, informais, muito menos ameaçadores do que o circuito exposto, de transmissão de normas e de valores e de maneiras de vivermos em sociedade. E, portanto, esta transmissão que acontece informalmente, este espírito de transmissão informal na oralidade, é menos ameaçador e permite um abraçar mais imediato de questões que nós, quando estamos expostos perante elas numa plataforma formal, pretendemos evitar. Por exemplo, nós agora estamos aqui, eu estou aqui a falar, e no fim, quando tivermos um debate, a primeira pessoa que quiser fazer uma pergunta, ou está muito habituada a estes modelos, ou tem que ter uma grande coragem, porque necessariamente nós sentimos expostos neste ambiente. Eu sinto-me muito exposta, estou aqui perante uma grande plateia, mas as pessoas que estão do outro lado, que quiserem dizer, eu não estou de acordo consigo, vão se sentir expostas, porque estamos num ambiente formal. Quando estamos num ambiente relaxado, é muito mais fácil dizer não estou de acordo, não quero, não posso, como o almoço em que nós estivemos há pouco tempo, e aliás, muito obrigada pelo almoço que ainda não partiu. E eu vou dar aqui uma experiência de pessoal, vou falar muito rapidamente sobre como este espírito pode resultar no próprio avanço do conhecimento, que é o próprio medo que existe quando se fala destas práticas menos saudáveis. Isto é a exposição colecionar para a Res Pública, que foi na Casa Museu Anastácio Gonçalves, foi uma exposição que eu co-comissariei, e resultou de uma primeira pergunta feita, esta exposição é em 2010, e resultou de uma pergunta feita na preparação para outra exposição em 2005, em que eu, ao telefone, com um dos marchands, das pessoas que vendiam obras de arte ao colecionador Anastácio Gonçalves, perguntei, este personagem era muitas vezes vendido como uma pessoa muito chata, muito fechada ao mundo, que não tinha relacionamento com a sociedade, e por várias razões, pela maneira como falavam dele, pela maneira como se evitavam abordar a história dele, eu sempre assumi que ele era uma pessoa, durante o Estado Novo, da situação. E que, portanto, que a vontade, no pós-25 de Abril, de não falar da biografia dele, se prendia com essa questão. E pergunto ao antiquário João Caes, que está baseado na Madeira, que neste momento tem 90 e muitos anos, e perguntei-lhe naturalmente, pronto, portanto, o Anastácio Gonçalves era da situação. Ele diz, não de todo, o Anastácio Gonçalves era do contra. E, portanto, naquele momento, uma pergunta que tinha a ver com o meu interesse pessoal e nada ligado com a exposição que estávamos a preparar na altura, abriu as portas para uma percepção completamente diferente deste personagem, deste colecionador. E isto permitiu, de facto, nós percebermos que arquivos é que tínhamos que ir procurar, que arquivos é que tínhamos que ir estudar, porque tínhamos percebido este personagem mal, desde há 20 anos que tínhamos percebido este personagem mal. E, portanto, achávamos que não íamos encontrar nos arquivos onde acabámos de poder encontrar, nos arquivos da PIDE, por exemplo, nos arquivos da Ordem dos Médicos, posicionamentos que não estávamos à espera de... que nunca nos tinha passado pela cabeça, que poderiam ser verdadeiros. E tudo isto começou com uma pergunta de curiosidade minha.
de curiosidade malsã, queria saber no fundo o que é que ele acreditava. E por isso temos aqui o mexerico, nem sempre é mau. Eu fiz aqui uma seleção de capas de revistas de mexerico, porque me interessa as narrativas que guiam estas revistas. Porquê é que nós as compramos? Porquê é que nós as lemos? De quem é que nós falamos? E, sobretudo, quais são as histórias que se repetem sempre nestas publicações? E são histórias que são aparentemente frívolas. Mas debaixo desta frivolidade, estas histórias falam de questões com que nós também nos identificamos. São histórias de amor, são histórias de desamor, são mortes súbitas, são filhos que não sabia que se tinham, etc. E são fortunas que se fazem e que se perdem, são festas fantásticas. E no fundo, estas narrativas que se repetem nestas revistas e com as quais nós nos identificamos, identificamos a nossa própria vida, falam-nos das escolhas que as pessoas fazem e dos dilemas que as pessoas têm, que nós também temos. Ou seja, frivolamente, este espírito do mexerico vai nos dar caminhos para nos dizer como nós nos encaixamos na sociedade em que vivemos. Vão-nos perguntar a nós próprios onde é que eu estou, o que é que eu faria nesta situação. O que é que eu quero para mim, o que é que eu quero para aqueles que têm eu gosto, em que sociedade é que eu quero viver. E, portanto, não são assim tão más quanto isso. Porque mais do que um mexerico é este espírito de um mexerico que eu acho que é relevante para aquilo que nós fazemos nos equipamentos culturais. O mexerico tem a ver com as pessoas, com a individualidade de cada um. Com a inconstância e com a inconsistência das pessoas. Esta fotografia tirei de um projeto no Facebook que eu gosto muito e que recomendo que ainda não foi ver, vá ver, que são os contributos para o futuro arquivo histórico de Aroca. Eu vou mostrar várias fotografias que foram retiradas a partir daí. É um grupo de Facebook que é gerido apenas só por uma pessoa. O Sr. Valério, que recolhe fotografias, ou pessoas dão-lhe as fotografias, ele digitaliza-as e põe-as online. E mostra-nos uma vivência completamente diferente do território. Esta é uma fotografia de uma família num mosteiro, com esta criança aqui a utilizar o nicho para ele próprio. O arquivo já deve ter mais de 1 milhão de fotografias e mostra o concelho, sobretudo no século XX. E recomendo vivamente que consultem e que, se puderem doar e gostar imagens para digitalização, quanto mais enriquecido aquele arquivo, melhor. O espírito do mexerico são as histórias que as pessoas contam sobre as escolhas que cada um faz, as dificuldades, os triunfos, as imposições de se viver em comunidade, aquilo de que se tem que abrir mão para se conseguir viver numa sociedade. E ficando nesta questão das histórias, eu ontem tive a ver com, quando cheguei aqui, tive a ver um episódio de uma série que passa na televisão. Eu não tenho televisão em casa, portanto, quando venho aqui, deixo sempre, aproveito para ver a televisão. Há uma série que está a passar agora na televisão, que se chama Uma Aldeia Francesa, Un Village Français. E é uma série, de vez em quando vejo uns episódios, quando está a boca, e é uma série que nos mostra como a própria abordagem à criação de ficção na televisão tem estado a mudar. Na ficção da Segunda Guerra Mundial e até de outros conflitos, nós até há muito pouco tempo tínhamos a construção de uma narrativa com um arquétipo de heróis e vilões. Há os bons, há os maus, os nazis são obviamente os maus, os não-nazis são obviamente os bons, vai haver um casal
que se vai reencontrar no fim, ou então vai ser horrível, ela morre, ou qualquer coisa assim, mas, e vai existir, vai ser uma narrativa muito clara, e as escolhas são óbvias. Ou eu sou boa, ou eu sou má. E esta série mostra um tipo de construção que está a ser cada vez, que se nota cada vez mais em livros, na televisão também, e em algum património, em algum equipamento cultural, que começa a explorar estas questões, que é a questão das escolhas. Ou seja, todos nós somos bons e maus ao mesmo tempo. Todos nós somos capazes de manhã de salvar uma pessoa de ser executada e à tarde trairmos o nosso melhor amigo. E essa mudança de paradigma vai precisamente beber à ideia do dilema pessoal, das escolhas pessoal, de tudo aquilo, do que é a nossa vida, a súmula das nossas escolhas, nem sempre feitas em consciência do que estamos de facto a escolher. E os equipamentos culturais que mantêm uma ligação e que trabalham uma ligação vibrante com as comunidades que os rodeiam, trabalham precisamente esse tipo de questões. Não ficam apenas numa transmissão unidirecional de eu, enquanto profissional de museus, que sei a história, vamos imaginar aqui, eu sei a história toda deste mosteiro, e vou acabar no final do século XIX, depois isto deixou de servir a sua função inicial, e a seguir já não me interessa, e vou passar para todas as pessoas que aqui entraram, e substituo com todas as vivências deste espaço, que inclui não só a oficial, como todas as vivências que paralelas deste espaço, desde a sua fundação até hoje. E o espírito mexerico, é claro, a curiosidade, é o querer saber, é o querer perceber. E a curiosidade é a melhor característica humana para quem trabalha nos equipamentos culturais. É procurar perceber o que é que as pessoas querem saber. O que é que as pessoas não têm acesso que nós podemos elucidar. E pegar nesse espírito de curiosidade, se calhar começar com uma ideia ridícula. Mas a partir dessa ideia, entrar num outro universo. Porque agora as pessoas já cá entraram. E agora nós já podemos construir sobre o primeiro isco que lhes deitámos. E esta questão é algo de grande debate em quem trabalha nesta área. Porque há pessoas que acham que isto é pouco digno, que basta fazer. Então pronto, faz-se uma festa, manda-se vir a discoteca para o museu, manda-se vir a discoteca para o claustro, vem muita gente e já está. E claro que a ideia não é essa. Mas às vezes ir buscar uma comunidade que já tem a sua própria comunidade construída e dar-lhes o espaço do museu, recomendo que visitem o Museu de São Brás da Alto Tel. Muito mais do que um museu, é um ponto de encontro das várias comunidades que vivem na zona de São Brás do Alto Tel, faz precisamente isso. E este espaço, à sua maneira, também o faz, com as diferentes associações e coletividades que ocupam partes diferentes deste mosteiro. E vamos agora passar para a segunda parte, que é o tipo de informação que passamos e como podemos incorporar este espírito de mexerico na comunicação que fazemos. Na década de 90, um crítico literário chamado Steven Greenblatt explorou como os equipamentos culturais passam a informação. Nós aqui embaixo temos no claustro, temos informação em todos os painéis, as pessoas podem vir e ler aquela informação ou fazer uma visita mediada. Ou seja, com uma pessoa que se explica uma narrativa oficial. O que o Steven Greenblatt diz é que a informação e a apresentação do património cultural normalmente cai numa de dois tipos. O maravilhamento ou a ressonância. O maravilhamento é óbvio. É apresentar aquilo que temos para dar da melhor maneira possível e da maneira que suscite um maior sentido de maravilha por parte de quem nos visita. E isso é muito fácil, claro, quando estamos a falar de coleções de arte, de grandes coleções de arte. Basta pegar uma Custódia de Belém, pô-la numa vitrine muito bonita, pôr umas luzes muito bonitas por cima da Custódia de Belém e o maravilhamento está assegurado. Às vezes, com uma coleção de etnografia, pode já não ser tão fácil. E, portanto, os museus de arte e as coleções de arte normalmente tendem a cair para o maravilhamento e não entrar tanto na interpretação e no diálogo com o visitante.
o maravilhamento, a procura do maravilhamento. Isto é uma imagem da Casa Museu da Fundação Medeiros de Almeida, em Lisboa. A ideia do maravilhamento prende-se precisamente com criar distância entre quem entra para usufruir um património e aquilo que vai encontrar. E isso é feito através das tabelas que estão escritas na sala, às vezes até com algum vocabulário que não se percebe. O que é que quer dizer madeira estufada com policromia, por exemplo? Através da ideia de objetividade, o museu promove a noção junto do visitante que existe uma informação objetiva, que é a informação essencial a saber, e através deste modelo de transmissão de conhecimento como se fosse uma palestra. Não precisa de ser isto aqui, pode ser dentro da própria sala, mas há suportes em que está uma informação fixa, fechada, não questionável e não questionada pelo equipamento, é que compete o visitante, por exemplo, simplesmente ler, absorver, lembrar-se e repetir. Porque nós não estamos a dar a quem cá vem, a quem vem aos nossos equipamentos, as aptidões para questionar aquilo que estamos a dizer. Temos aqui um exemplo cá em baixo de um suporte, isto está uma fotografia má porque eu tenho com o telemóvel, de um suporte de informação. Eu não estou a dizer que estes suportes não têm que existir. O que eu estou a dizer é que não devem ser os únicos e não devem predominar sobre qualquer outra maneira de transmitir conhecimento, informação e de dar a quem nos visita a capacidade de questionar aquilo que lhes estamos a dizer. Temos aqui um exemplo de uma instalação na Casa Museu Guerra Junqueiro e é uma instalação bastante moderna, em que a ideia é pôr os artigos, como se isto fosse um artigo científico, vem aqui com notas de rodapé em baixo, etc., mas em que as imagens são os próprios objetos. Então, criativamente isto é muito engraçado, mas só quem sabe o que é um artigo científico é que percebe o que é que estão a tentar fazer aqui. Quem nunca leu um artigo científico, e eu até fazer um doutoramento e ter começar a escrever, eu nunca teria percebido este conceito ao visitar o museu. Apenas vi umas coisas de umas prateleiras e uns textos com os números em cima, sem perceber exatamente o que é que era que eu estava a ver. Já para não falar depois do próprio vocabulário que é utilizado quando se está a descrever os objetos. O segundo paradigma pelo qual a informação é veiculada e a interpretação é feita no património arquitetónico, segundo Greenblatt, é a ressonância. Ou seja, a identificação entre o visitante e aquilo que estamos a dar a ver. Isto aqui é a cozinha da Casa Museu Essa de Queiroz. E quem faz a mediação aqui ou em qualquer outro espaço que tenha tido funções habitacionais e em que haja uma preservação de cozinhas e de casas de banho, sabe imediatamente, sorri imediatamente, quando eu lhe digo que o espaço mais popular do equipamento é a cozinha e a casa de banho. Porque são precisamente as salas em que as pessoas têm aquela identificação imediata. Não só porque são espaços que são informais, não há quadros numa parede, numa cozinha, há uma mesa, eu tenho uma mesa, há uma zona de confecção de comida, que eu também tenho, e, portanto, imediatamente as pessoas entram num exercício que nós chamamos de comparar e contrastar. É em que é que esta cozinha é igual à minha, em que é que esta cozinha é diferente da minha. E, nestes espaços, podemos fazer isso até com uma grande componente de maravilhamento, porque as dimensões são completamente diferentes daquilo que nós estamos habituados nas nossas casas. Por exemplo, aqui temos este espírito da ressonância, que é a descrição do enxoval da noviça. E qualquer pessoa, qualquer senhora ou senhor que tenha, que tenha uma lista de coisas em casa, ou que tenha alguma vez feito uma lista de coisas que precisa para montar casa, percebe o conceito do enxoval. E há algo de muito. Há um certo conforto espiritual até na própria ideia do enxoval. É aquilo que me vai resolver problemas específicos. Eu, para dormir, preciso de uma cama, tenho uns lençóis e tenho uma almofada. Já está. Para pôr a mesa, tenho os pratos, tenho os talheres, tenho os copos. Já está. Ou seja, de controle sobre a sua própria vida. E
dentro, desta, dentro da construção da ressonância, entre precisamente estes elementos de informalidade, de conversa e informação que contém um grande elemento de subjetividade e de opinião pessoal. Esta cozinha não era capaz de ter assim. Esta casa de banho é muito feia. Já quando se muda para o elemento das salas de exposição com quadros pendurados, já não emitimos essa opinião. Os quadros são para gostar e pronto, porque é arte e é bom. Nos espaços que se autoquestionam mais facilmente, seja porque é a sua própria missão, seja porque estão num espaço em que sentem que as comunidades que os rodeiam pedem que eles façam, encontramos conceitos positivos que vão ainda mais longe, em que as pessoas vestem a pele de outras pessoas. Aqui temos uma exposição na Casa Anne Frank, em que a exposição não tem a ver com a personagem Anne Frank, tem a ver com as escolhas dos vizinhos e dos amigos de uma pessoa que está escondida. E toda a exposição é montada para pôr o visitante perante escolhas a fazer. Se fosse contigo, o que é que tu escolhias? Se descobrisses que estava uma pessoa escondida num armário, dizias, ias ter com a polícia e dizias que aquela pessoa estava ali, ficavas calado, não dizias nada, mas também não ajudava, davas comida. E existe um sem fim de património histórico que já usa esse modelo e que vai buscar esse modelo, precisamente por causa das narrativas escondidas dentro do património histórico. Isto é aqui. E essas narrativas escondidas têm a ver com a maneira como se olha para o património. Nós muitas vezes vemos a roda e a maioria dos visitantes que vêm para mosteiros vêem a roda e pensam imediatamente nas crianças expostas. A roda pode ter essa e várias outras funções. A roda é um elemento de comunicação do interior para o exterior. E o que é interessante para nós, enquanto profissionais de museus, reforçar é que não só a leitura externa, isto é o que o visitante vê, e do lado de lá isto é o que nós vemos. E aquilo que nós devemos promover junto do visitante é a capacidade de ver o total. Como é que a roda era vivida do lado de fora e como é que a roda era vivida do lado de dentro de um mosteiro. A construção de narrativas dentro dos museus e do património histórico pode ser feita a vários níveis. Temos o nível imediato, a ressonância imediata, a casa de banho, a cozinha, as escolhas de cada um. Aqui temos a casa de banho da Casa Museu Dr. Anastácio Gonçalves. Aqui temos uma estante com prateleiras que está numa das salas de exposições do Museu da Arte Sacra, aqui no mosteiro. E a pergunta que se põe imediatamente era o que é que era esta sala? O que é que estava nestas prateleiras? O que é que se punha aqui? Temos aqui a identificação da ração das religiosas e toda esta descrição que imediatamente remete para as nossas próprias listas, para aquilo que nós fazemos. O que é que falta aqui? O que é que está aqui que eu também tenho? Depois temos um segundo nível que tem a ver com a nossa vida em sociedade, as nossas escolhas. Eu pus aqui esta imagem do dinheiro porque é muito comum para quem trabalha no património histórico encontrar os visitantes que nos perguntam quanto é que isto custa, quanto é que isto custou, de onde é que veio o dinheiro, quem pagou. E normalmente nós que trabalhamos nesta área explodamos muito, não gostamos muito de entrar nestes temas. Não gostamos de dizer nem quanto é que isto custa hoje, não sabemos explicar qual é, o que é que valia um escudo há 100 anos e um escudo hoje. Hoje já não é escudo, só bem, já foi à vida, mas... ou seja, fugimos um bocadinho às questões que são questões importantíssimas na vida cotidiana das pessoas que nos visitam. O dinheiro, o preço das coisas, as escolhas. Vamos passar à frente. Temos aqui uma fotografia que eu, de, um, de, um,
de um dos meus espaços preferidos aqui do mosteiro, que é este portal, porque tem aqui embaixo as marcas das rodas das carroças. E remete precisamente para uma das narrativas escondidas deste espaço, que é todo o circuito económico que representava o mosteiro desta abrangência. A agricultura, quem vinha pagar, o que é que as pessoas entregavam, quem entregava o quê, a troco de quê. E toda essa narrativa que está escondida, mas que se observa no próprio património. Este é uma pequena pintura numa porta ali no Museu de Arte Sacra e que volta a levantar as perguntas sobre as pessoas que aqui estavam. Quem eram? Porquê é que escolheram? Porquê é que mandaram pintar isto? Ou pintaram elas próprias isto? Quanto é que pagaram se mandaram pintar isto? Porquê isto? Isto tem a ver com a sala em que isto está? E é interessante porque nós entramos na sala e a sala tem... Está como uma sala de exposição do museu e esta porta é naturalmente aquilo que vai atrair o visitante que chega pela primeira vez. É precisamente um elemento misterioso e a ligação com outro ser humano que esteve naquele espaço. Porque a porta não está sobre vidro. A porta não, não tem um papel a dizer madeira com policromia, etc. E, portanto, naturalmente nós criamos a ressonância com aquela peça. E depois temos uma último tipo de ressonância, a ressonância com os temas tabu. Os temas que, de facto, nós, enquanto profissionais na área do património, tendemos normalmente a ignorar, a não querer falar pela própria natureza dos temas. Temos aqui um elemento expositivo. Nos Estados Unidos, que é na propriedade de George Washington, Thomas Jefferson, em Monticello. Thomas Jefferson foi um dos fundadores dos Estados Unidos e, muito recentemente, já na segunda metade do século XX, conseguiu provar-se aquilo que sempre se suspeitou, que era que Thomas Jefferson tinha tido uma família com uma escrava, Sally Hemings, e que, aliás, que os tinha libertado a quando da sua morte. Durante, até lá, pensava-se que pudesse ser esse o caso, mas são as provas da ADN dos descendentes de Sally Hemings que vão provar que esse era, de facto, o caso. Só no século XXI é que a propriedade, que é uma casa e uma propriedade agrícola muito grande, começou a explorar a narrativa da escravatura na casa de Thomas Jefferson. Não só a relação dele com Sally Hemings, mas a própria questão da escravatura em si. Quantos escravos viviam ali? Sabemos os nomes deles. Quantos morreram? O que é que cada um fazia? De que é que eram responsáveis, histórias individuais dessas pessoas, que não eram as pessoas centrais da casa, eram como se fossem os atores secundários de uma história. E, portanto, a história oficial de Monticello, que era o Thomas Jefferson, era um ser extraordinário, inventivo, que foi dos fundadores de um dos sistemas políticos mais complexos, passa a ser que Thomas Jefferson era isto tudo, Thomas Jefferson tinha escravos. Thomas Jefferson defendia a liberdade e a igualdade de todos, Thomas Jefferson teve uma família com uma escrava. Só libertou os filhos na sua morte, não os libertou quando nasceram. Na morte dele, claro, não foi na morte dos filhos. E estas narrativas, a própria instituição cultural evitou-as. Mesmo quando já se sabia que tinha sido essa a ocorrência. Nós aqui podemos perguntar a mesma coisa. As religiosas que aqui estavam tinham empregadas. Havia um sistema montado aqui.
quem eram essas pessoas, o que é que elas faziam, como é que elas viviam, e deixaram alguma coisa para trás para nós vermos. Nós identificamos com quem? Às vezes eu penso, eu vejo muito naquela série o Downton Abbey, que tem a família e depois tem o pessoal. E eu pergunto muitas vezes com quem é que eu me identifico aqui. Naturalmente nós identificamos com os donos da casa. Numa história de amor identificamos com a heroína. Não nos identificamos com aquela que o herói não quis saber para nada e largou para poder estar com a heroína. Na Downton Abbey nós naturalmente vamos querer identificar com uma das filhas. Mas se calhar o mais natural era que, se nós vivêssemos nessa época, pela lei geral das percentagens e das proporções, das probabilidades, nós seríamos uma das pessoas que trabalhava abaixo das escadas. E essas questões, essas relações difíceis, a questão de privilégio, não é explorada no património cultural. Normalmente evita-se até entrar por essas tensões e procura-se muito criar um mundo feliz, um mundo mítico, em que as coisas aconteciam magicamente. Vamos passar esta. Aqui temos outra questão, isto já é uma casa mais moderna, de uma das grandes fortunas americanas, uma mulher chamada Meriwether Post, que era a fortuna da General Electric e dos cereais de pequeno almoço nos Estados Unidos. E, ao longo da casa, estes painéis com este layout mostravam todo o circuito que estava por trás da criação de uma casa que tinha sido desenhada precisamente para ser uma casa Disney, uma casa conto de fadas. E depois abria-se umas portas, entrava-se para o lado lá, estava uma cozinha industrial, que a Azaia havia de durar, cheia de batedeiras elétricas industriais, para depois poder fazer uns quequezinhos deste tamanho para oferecer aos convidados. Mas tudo isso estava escondido. E era preciso haver pessoas que trabalhassem essas máquinas, era preciso haver quem vendesse essas máquinas, quem as fizesse. Era preciso haver quem transportasse a farinha para fazer os queques. Era preciso haver o cozinheiro que fazia esses queques. Até muito recentemente, essas narrativas não eram incluídas nesta casa. Esta casa foi mandada a fazer pela grande senhora Meriwether Post. Também tem uma grande coleção de vestidos e, por isso, me recomendo que visitem online esta casa e que vejam a coleção de vestidos, que, como ela casou-se em 1904, já morreu em 1964, atravessa a parte do tinha imenso dinheiro. Os vestidos atravessam décadas, são estilos diferentes entre si e são totalmente extraordinários. Isto ficando na parte dos objetos e não dos visitantes. Ou seja, a pergunta, todas aquelas perguntas naturais, algo viteiras, quando entramos num novo espaço, de perguntar quem fazia tudo aquilo que nós damos como adquirido. Quem lavava, quem pagava, quem organizava, quem cozinhava, quem lavrava. E claro que a pergunta pode ser, mas porquê que o património histórico tem a ver com isso? Porquê nós? Isto faz parte da educação das pessoas. Porquê é que não é a escola a ensinar às pessoas a desenvolver essas aptidões, de verem as outras maneiras de viver? E porquê é que nós já temos que cuidar do património, agora ainda temos que andar à procura de narrativas diferentes, de maneiras de falar diferente? E, por um lado, a resposta é óbvia. Isto tem a ver com o saber. Se nós investigamos e queremos procurar saber mais, então deveríamos também partilhar esse saber. Mas o património histórico tem também as suas mais-valias. Encerra, de facto, dentro de si, histórias que nos dão ainda os valores que nós procuramos para nós próprios. E eu aceito, e tenho muito estas discussões, sobre as implicações de uma abordagem mais informal e mais fragmentada à interpretação do património. Temos muito a ideia de que é pouco digno, é condescendente, é irrelevante, são modernices. E quando eu ouço muito este,
este argumento que no fundo, que mostra um desconforto muito grande, acho que isto está muito ligado ao medo da perda de poder por parte da instituição. Enquanto nós decidirmos o que é que as pessoas sabem e como é que sabem, nós, enquanto instituição, temos esse poder. Dizer, não é assim. Quando nós abrimos mão desse poder e dizemos, há várias maneiras de olhar para aqui. Umas vão nos fazer sentir melhor, outras vão nos fazer sentir pior. Mas a ideia é que nos deixem com perguntas suficientes para nós adotando algumas questões quando saímos daqui. O não abraçar dessa maneira de trabalhar está ligado a essa insegurança e esse medo de nos tornarmos irrelevantes. Eu lembro-me muito a avó do Downton Abbey, que era sempre contra tudo. Contra tudo. O que aparecesse que fosse um bocadinho diferente. Nós hoje temos muito isso nos museus com a questão da introdução da tecnologia. E da não é da tecnologia. A tecnologia foi sempre introduzida nos museus. Quando foi introduzida a luz elétrica, era tecnologia. Mas os novos meios de comunicação, sobretudo. Portanto, o smartphone, as apps, o que é que é uma app, a criação de plataformas de realidade aumentada dentro dos museus e de maneiras de vivenciar o património, com as quais nós não nos sentimos confortáveis. Eu própria não me sinto confortável com muitas das experiências que vejo em museus. Mas é essencial fazer estas experiências antes de decidir o que é que dá e o que é que não dá. Lembra-se quando apareceu o Google Glass, que era aqueles óculos que nos iam permitir andar na rua, falava-se muito isto nos jornais. A Google tinha inventado uns óculos que tinha uma câmara aqui metida e a ideia é que a pessoa andava pela rua e via uma coisa, piscava o olho ou qualquer coisa e aparecia nesta lente um search que dizia que estás a olhar para o Zé Manel, que é diretor de não sei o quê. E as discussões eram, mas isto é um atentado à privacidade, isto não pode ser. E houve museus que compraram protótipos dos óculos e andaram a ver o que é que podiam fazer com aquilo, etc. E houve umas quantas pessoas que foram pagas para andar na rua com o Google Glass, que eram atrizes e jogadores de futebol. E a verdade é que o Google Glass falhou. Não pegou. Porque nós não estamos prontos para andar na rua a meter-nos na vida uns dos outros e os outros a meterem-se na nossa vida. E nós queremos a nossa privacidade. E, portanto, nem sempre tudo o que é novo vai vingar. Mas nós temos que experimentar e perceber o que é que nós podemos retirar daquilo que a tecnologia nos traz. E é muito importante ver, neste provérbio brasileiro que julga mal o mexerico, que o tudo querer saber é uma mais-valia, não é mau. Para quem trabalha nos equipamentos culturais, aparecerem-nos pessoas que tudo querem saber é exatamente o que nós queremos. E o nosso papel é ser capaz de lhes dizer isto tudo e não dizer essa sua pergunta muita razão nenhuma de ser aqui. Eu aqui só estou a falar das coisas importantes. Eu tinha que pôr uma fotografia nos passadiços. No caso de comunidades como esta, que são comunidades em grande transformação, o património cultural e a boa interpretação do património cultural corre um risco, que é a sua orientação exclusiva para o turismo. Convém não esquecer que é uma maneira, um modo essencial de fomentar o espírito de comunidade, de fomentar a pertença ao território, mesmo quando essas pessoas não estão aqui, mesmo quando essas pessoas como eu estão a viver noutros sítios, e qualquer pessoa que me conheça vai sempre dizer a Inês é da Arouca, não vai dizer a Inês é de Cascais, porque sabem, porque eu já lhes disse onde é que eu pertenço. Convém não esquecer o lado, a importância de desenvolver essas comunidades através do património e da interpretação do património. Neste momento, o património histórico aqui está num encruzilhado. Porque ao dar o salto também e segue atrás deste movimento que é criado com a explosão de popularidade do concelho, ou então fica, não tem escolha, fica fechado. E eu devo dizer que eu acho que o mosteiro, em particular, tem uma grande dificuldade, que é a tutela que tem. Mas o potencial deste tipo de equipamentos ser a alavanca do sentimento de pertença e do desenvolvimento de comunidades que o vão defender, seja aqui, seja fora daqui,
não deve ser negado e não deve ser abandonado para uma mera experiência turística. Isto não deveria ser nunca um mosteiro de sábados. Nem aqui, nem em sítio nenhum. E dentro dos próprios museus, esta promoção de diferentes narrativas vai passar também por escolha de caminhos. E vai haver caminhos que vão ser mal escolhidos. Vai haver soluções que não são as ideais. E eu penso muito no que aconteceu com os passadiços naquele primeiro ano em que não se reservava, não se marcava o bilhete. E como isso passou a ser essencial para garantir uma experiência frutífera e boa para as pessoas que lá vão. Senão, para não correr riscos desmesurados. E isso são escolhas. Não há uma maneira certa e uma maneira única de fazer as coisas. E para quem trabalha nestas áreas, essa é muitas vezes o obstáculo mais difícil. É aceitar que há escolhas que vamos fazer. Não sabemos se o resultado vai ser bom ou não, mas vamos experimentar. Vamos ver. Vamos experimentar o que é que se conseguimos montar aqui um sistema de compra de bilhetes online. Pode ser que dê, pode ser que não. Vamos experimentar fazer aqui uma visita mediada com uma pessoa vestida de época. Pode ser que dê, pode ser que não, pode ser que haja gente que vai ficar muito ofendida. Não sabemos. Sabemos que há experiências noutros sítios, umas que funcionaram, outras não. Tudo isso são as nossas escolhas. Devem ser fundamentadas, mas não há resultados garantidos. Isso não existe. Uma maneira de promover, ou melhor, o princípio que vai promover a nossa uma interpretação de êxito no património cultural é a interpretação por camadas, ou seja, a capacidade de quando o visitante chega aqui poder saber não só o que é uma realidade, mas o que eram as várias realidades que se encontraram ao longo do tempo. Estão aqui várias imagens, tem uma imagem do incêndio nos anos 30. Quando nós olhamos para este espaço físico, há vivências que se sobrepõem nos mesmos espaços. Isto são tudo imagens daquela página de Facebook. E são vivências dos mesmos espaços que se sobrepõem. E faltam aqui todas as outras fotografias que eu podia ter posto. Peço desculpa, pus aqui um efeito qualquer que não funcionou. Eu podia ter posto aqui as fotografias dos jogos de futebol aqui ao lado. Eu podia ter posto as fotografias das feiras das colheitas que são feitas aqui. De todas as utilizações que são feitas diárias deste espaço. Mas basicamente, este espaço que nós tendemos a fechar num período dourado, isto funcionou deste momento a este momento, e o que estava antes não faz parte disto, e o que estava depois também não faz parte disto, estes espaços continuam a ser agregadores de memórias e de experiências. E, portanto, e o nosso papel é juntá-las, é abrir as portas e receber essas memórias. E o que não falta aqui é espaço, portanto. Não há, e sobretudo aqui, não há impedimentos físicos para que essas memórias sejam buscadas e exploradas e aproveitadas, sobretudo as memórias mais recentes, enquanto ainda podemos. E voltamos aos valores das instituições culturais hoje. Porque é que tudo isto importa? Porque é que importa nós irmos para além do cuidado dos objetos e do cuidado dos edifícios? Tem a ver com a razão de ser do património, que eu entendo que é a razão de ser do património cultural aberto ao público. Quando é aberto ao público é porque nós queremos fazer mais do que mostrar as coisas bonitas que temos. Nós, quando abrimos ao público, queremos educar. E queremos educar não na aquisição, não necessariamente na aquisição de conhecimentos específicos e de informação específica, mas educar na aquisição de aptidões, na aquisição de valores, de escolhas de modos de vida. E para isso temos que aplicar, temos que ter a certeza que não estamos a excluir ninguém na maneira como comunicamos e educamos para uma cidadania ativa. E eu vou acabar com uma das minhas citações preferidas,
e que me ajuda quando eu estou a tratar de interpretação de património e quando eu estou a escolher as narrativas que vou privilegiar e que vou contrapor, que é, émos muitas vezes dito, nós vivemos em sociedade, temos que saber viver em sociedade e somos, não somos ninguém se não vivemos neste grupo. E há um poeta nativo-americano chamado Sherman Alexie que diz que é um bocadinho diferente, que a vida é uma luta constante entre ser um indivíduo e ser membro de uma comunidade. E nós, enquanto equipamentos culturais, equipamentos culturais como mediação junto ao público, vemos precisamente esse tipo de tensão nos visitantes que encontramos e nas experiências que temos. E ser capaz, através das narrativas que exploramos, de propor caminhos para as pessoas negociarem essa tensão, é dos trabalhos mais gratificantes que existem. Próxima. Está aqui o meu e-mail se tiverem perguntas. No Instagram, eu já não faço nada no Twitter, por isso não interessa. Espero que tenham gostado, não tenha sido muito esotérico. E agora abre-se a plateia para perguntas ou para discussões. Só antes de a segunda parte, gostaria de só uma coisa muito rápida, que é felicitar a Inês pela brilhante exposição, pelo cumprimento rigoroso do tempo que se tinha acordado, e já agora eu quero dizer outra coisa, que é o seguinte: esta ação comporta duas partes. Uma primeira, que é, digamos, a palestra da Inês, e uma segunda parte, que se vai desenrolar depois no Coro das Freiras, que é uma visita guiada pelo Carlos Brito. Ora bom, nós, no início, não tínhamos conhecimento de alguns constrangimentos que, entretanto, surgiram, que é o seguinte: nós temos que levantar o espaço do cadeiral por volta das 5:30, ou seja, depois à missa a seguir, e portanto durante a missa não se pode estar no cadeiral para fazer a justificação que o quarto terá que fazer. Portanto, aquilo que eu proponho é que tínhamos um período de cerca de meia hora, até um quarto para cinco de perguntas e respostas. Depois vamos para o cadeiral e, portanto, não... Portanto, depois não perder muito tempo. Não perder muito tempo também na deslocação para o cadeiral, para dar tempo ao Carlos Pinto para fazer a explicação que tem que fazer. E pronto, espero que seja. Vamos ser rápidos. Não se zangue muito. Eu só vou intervir para pedir desculpa à Assembleia e, em primeiro lugar, à Sra. Doutora e à família, porque, de facto, eu recebi um e-mail a dizer que esta conferência era às 5 da tarde. Por seguir, deveria ser eu que apresentava a oratora. Mas fiei-me no e-mail e preparei a apresentação com todo o cuidado. Agora já é tarde. Eu queria pedir desculpa à doutora Inês e à família e também à Assembleia por não ter chegado a tempo, mas a culpa não foi minha. Em segundo lugar, queria agradecer o contributo que deu e dizer que falou muito na cidadania, na interação entre as comunidades e o património, que é um elemento fundamental. E, portanto, acho que foi um enriquecimento para o Dia Nacional dos Museus, este seu contributo, e esperemos que tenha mais vezes. Muito obrigado. Perguntas? Opiniões? Eu queria também
associação por mais uma realização, desta vez falámos do património, dizer que adorei, aliás, escutei-a, achei uma delícia mesmo. É importante realmente falarmos muitas vezes do património, a forma como nos expomos, tratamos, a forma como comunicamos. Falou de aspectos importantíssimos que estão muito atuais. Isto é, ele referiu que o município está a avançar muito rapidamente, está exposto todos os dias e precisamos todos, mesmo ao nível do património, acompanhar esta atratividade exterior. Portanto, o público assim exige que o património se adapte sem perder as suas características primeiras, mas efetivamente o mosteiro conta milhares de histórias. E há, em vez de nos concentrarmos às vezes nas generalidades, há pormenores que contam narrativas fantásticas, que nos permitem desenvolver narrativas fantásticas à volta das histórias de quem viveu neste mosteiro. Portanto, adorei a forma como nos sugeriu aqui um potencial enorme para ser trabalhado no mosteiro e no nosso património. Portanto, acho que todos sabem que o museu vai ser intervencionado pela Direção-Geral da Cultura, o método expositivo, a interpretação, que é fundamental. E muita coisa tem que mudar, porque, tal como referiu, o património por si só, se não for interpretado, se não tiver o envolvimento das comunidades, não passa de utensílios que estão expostos e que não comunicam. E a comunicação é fundamental, portanto, e a Europa tem muito para ser trabalhado. Portanto, eu agradeço a forma como nos despertou aqui para algumas questões. Muito obrigada. Obrigada. Uma das questões que se levanta muito, e não é aqui em particular, é em todo o panorama nacional, é a ideia de que a tecnologia tudo vai resolver. Essa seria uma ideia errada. É essencial que o património histórico interpretado tenha pessoal qualificado a trabalhar nele e pessoal que queira permanecer nele e, portanto, que seja dada a possibilidade a esse pessoal de criar carreira, de poder atualizar os seus conhecimentos, de poder seguir ideias que podem depois não ter a conclusão que se idealizava, sem represálias e sem castigo. E, de facto, essa é uma cultura com que eu noto que é difícil termos cá, por causa de um crónico subfinanciamento do setor e de uma ausência de políticas de recursos humanos por parte das tutelas. E é muito difícil dar um grande passo de maneira a que e promover uma mudança e que essa mudança depois permaneça. O que é que acontece? Prepara-se, faz-se uma reinstalação, isto acontece, trabalho no município de Cascais neste momento eu já consigo dizer qual é o calendário deste tipo de alterações. Investe-se num equipamento, na tecnologia, no melhor que existe, paga-se os melhores materiais que existem e depois encerra-se um museu num dia em que não se estava à espera porque não há pessoal. Depois inventam-se novos horários porque não há pessoal. Ou vai-se buscar o que existe, pessoal que existe, que não quer necessariamente trabalhar nos museus. Eu acho que não há trabalho mais cansativo do que trabalhar no atendimento de um museu. É muito forte, sobretudo em zonas de grande procura turística, como é aqui. E, portanto, tem que ser as pessoas certas nos lugares certos. A mediação é extenuante, mas é essencial. E se não há esse investimento em recursos humanos, não há tecnologia que consiga sobreviver a isso. E, portanto, os conteúdos estão sempre acima de tudo. O trabalho dos conteúdos está sempre acima de tudo. E no dia em que o Wi-Fi deixar de funcionar, o museu abre na mesma. E o museu tem que ser capaz de falar e de mediar na mesma. Se estamos sempre pendentes da porta automática, quando não sabemos o que é que acontece ao deixar de funcionar, não somos portugueses, somos alemães. E isso seria uma pena.
sendo que a Iroca está num momento de grande transição, tem a possibilidade de fazer esse planeamento. Há municípios que já perderam o comboio, porque gastaram o dinheiro todo na obra e esqueceram os recursos humanos. Estão agora a tentar resolver esse problema. E Cascais é um deles. Mais alguma pergunta? Sim. Eu queria muito dizer ficar, ficar, vai embora. Mas acho que isso não é possível, pois não. Eu não estou aberta a todas as possibilidades. A vida vai-se fazendo. Ficar, mas gostei imenso. Eu não sei se demorou uma hora, se demorou meia hora, mas acho que há muito tempo que eu não estava numa conferência onde não perdesse a atenção por um segundo. Giba, muito obrigada. Muito obrigada. Depois, tive imenso prazer em que eu tenho que fazer uma declaração de interesse, eu sou arquiteta e eu pertenço ao Estado. Então, exatamente, à DRC, que é sempre apontada como não-górdia, coisa pesada, e o Estado é coisa pesada. Exatamente, atualmente não é possível contratar ninguém, como sabe, não é? Os museus nacionais não contratam ninguém por concurso, os museus nacionais não contratam ninguém por concurso desde 1978. Ou seja, não entra gente de fora do concurso, que era a maneira como normalmente se entrava, desde 1998. O que é que isto implica na renovação de pessoal? Há outro tipo de contratos, mas a maneira normal de funcionar já não existe há muito tempo. Sim, ainda por cima, num sítio que nunca teve competências técnicas instaladas. Portanto, é um sítio que vive há um século, graças à Real Irmandade, que foi criado há um século para guardar um mosteiro e um espólio, e fez isso bem. Mas, a partir de certa altura, não é isso que é pedido. E o Estado não subvenciona, não entra com a sua competência, a nível de um equipamento cultural, porque é do Estado. Portanto, nós só conseguimos fazer aqui algumas obras, percebe? Venho eu, que sou arquiteta, para não deixar entrar água, para não deixar entrar pombas, para não sei o quê. É a única coisa que se faz. E eu tenho plena consciência de que é, como é que devo dizer, apesar de só fazer obras, eu fui investigando bastante sobre a história do estudo, interessando-me. Isto aqui é um poço sem fundo. Não é só pelos objetos bons que aqui estão. É por tudo o que aqui está. É porque isto foi um centro de um território. Isto tem 10 séculos de vivência. E não temos tido empenho em sequer trabalhar o saber sobre isto. Não? Existe boa investigação. Eu acho que às vezes a dificuldade é pegar na investigação. E não é um problema, não é um problema específico daqui. Isto está muito ligado à questão do facto de quem deve fazer o quê. E importante, nós fazemos parte do grupo de países em que, sem Estado, sem intervenção do Estado, não há cultura visível, não há criação cultural, não há equipamentos culturais. É assim, nós não somos como os americanos. Não temos todo um ambiente privado que financia altamente a cultura. Isso não existe, não vai existir. Nós somos como os franceses, portanto, tem que haver esse papel, esse investimento do Estado. Se o Estado se demite, e de facto tudo o que tem a ver com a administração central, sobretudo, tem sido muito problemática pelas razões que apontou, não há o pegar na investigação feita e a transformação na mediação desse conhecimento para os públicos que entram nos museus. E, portanto, toda a investigação feita ligada ao museu que existe e deve continuar a existir, mas tudo o que está ligado, neste caso específico do mosteiro, é como se fosse feito para um buraco negro, como se fosse feito para ficar numa estante. Já está feito, já fecharam, já sabemos, fantástico, vai para aqui. Agora vou fazer outra coisa. E as pessoas que deveriam ter essa função não foram contratadas, não estão lá. Não há dinheiro para elas ou não há noção de que elas serão necessárias. E isso é onde, não só aqui, em Portugal inteiro, há este problema. E nós não somos como os americanos, que têm uma pedra de 100 anos e montam um centro interpretativo de 10 milhões de euros, que é a única pedra de 100 anos que eles têm. Nós damos um pontapé a uma pedra e a pedra é património. E, portanto, nós próprios também temos que fazer escolhas sobre o que é que vamos privilegiar. E sobretudo no património edificado. As coleções é sempre fácil pô-las em caixotes que lego e poupar espaço. Mas
De facto, falta uma política, e não sei até que ponto é que a construção de uma Direção-Geral de Património Cultural vai facilitar o trabalho e não veio, de facto, complicar e burocratizar ainda mais a tomada de decisões e estratégia, uma questão verdadeiramente de estratégia, porque não é possível salvar tudo, no meu ponto de vista. Não é possível ir a tudo, salvar tudo e explorar tudo na sua multiplicidade. É preciso escolher. E é preciso trabalhar em parcerias. Há uma autoridade local, há coletividades locais, há associações, há agências nacionais de património, de acessibilidade do património e, no fundo, é preciso haver equipas conjuntas que trabalhem estas questões. E quem sabe da sua área, trabalha a sua área. Temos que terminar a utilizar um bocadinho. Sim, sim. Obrigado. Queria começar por te dar os parabéns pelo conteúdo do que nos trouxestes, pela simpatia que irradias e pelas tuas qualidades pedagógicas excelentes. Mas tenho aqui uma questão que me preocupa, que é a seguinte, e que tu, de alguma maneira, abordastes e que tem a ver com o seguinte. Tu falastes do património, sim, o património museu, e da questão de sabermos como é que nós, ou o que é que nós devemos fazer para que este património renda. Tem uma coisa das pessoas, por exemplo, em Garoca, que têm patrimónios imobiliários e que não nos conseguem, alguns, pelo menos, não nos conseguem pôr a vender. Aqui não está ali, como é que procura-se cortar as silvas, mas a gente não. Como é que, em relação a este património edificado e este património guardado, o que é que nós temos para fazer para que ele renda, para que ele seja um investimento? Porque o património, uma das formas de olharmos para ele, é pensarmos que ele é a nossa história. Ele revela o nosso acumulado de história. Mas julgo que não devemos parar aí. Porque o património deveria ser capaz, nós deveríamos ser capazes de fazer do património um objeto que nos ajuda também a explicar o presente, porque o nosso presente é o resultado, e nos havia ajudado também a encontrar os critérios adequados para fazermos as nossas decisões em relação ao futuro. Bom, isso é uma das componentes importantes da tua intervenção. Mas há uma outra, que se calhar foi menos sublinhada, mas que eu julgo que é igualmente importante, que foi, digamos, sublinhada, como agora lembrar de duas das coisas que disseste. Uma, que tem a ver com o que está atrás das portas, com o que está atrás das cortinas, isto é, da cozinha, dos grandes pavilhões onde se fazem castanhas doces e barriguinhas de freira. Outra coisa foi quando referiste que eu bem sei que nem todos os museus foram assim, mas este em particular, um número significativo de museus, as freiras, as madres e as abadesas estavam cá, elas próprias trazendo os seus patrimónios, os seus móveis, mas trazendo também as suas criadas. Ora, nós quando falamos do nosso património, que é o nosso mosteiro, raramente falamos da história das criadas. Não é só, é em tudo, normalmente. Eu sei, sim. Nós, quer dizer, quero muito mais numerosas que as freiras, por exemplo. Definição. Uma outra forma, este património edificado é-nos para nós hoje uma riqueza, mas teve certamente origem no empobrecimento de muita gente. Sim. Que trabalhava
na sua manutenção e empobrecimento. Trabalhava em redor do convento, para que ele subsistisse sobre aquela forma. Eu, aliás, eu julgo que, enfim, a mim, já há uns anos, deu-me uma nova maneira de encarar para estas questões do património, o romance do José Saramago, Memorial do Convento, em que a tendência mais corrente é olhar para o convento de Mafra, quem é o grande herói? É Dom João V. E o José Saramago veio-nos mostrar que os grandes heróis foram aqueles personagens pequeninos que faziam a sua vida, os seus amores, do dia a dia, durante a construção, puxando as pedras. Bom, dito isto, como é que nós deveríamos ser capazes, eu sei que não teremos uma resposta, como é que deveríamos ser capazes de cozer estas duas dimensões? Eu vou pegar na primeira questão, que tem a ver com a rentabilização do investimento e o que é que acontece quando nós enfiamos dinheiro no património cultural. E normalmente há uma... Quer dizer, existe a ideia de que deveria haver um retorno financeiro imediato e mensurável. Ora, o património, a reabilitação do património, a interpretação do património são como a educação. É preciso ver é como é que nós medimos esse retorno. E dizer que não estou por isso, o Museu Nacional dos COS, para justificar o investimento que fizeram, eu não sou a favor do meu edifício, mas imaginemos que eu até era, e para justificar o investimento que fizeram no novo edifício do Museu Nacional dos COS, disseram, vamos ter 1 milhão de visitantes. Ou seja, fizeram aquilo que eles chamam uma carta ao Pai Natal, porque sabiam que, em termos políticos, era injustificável dizer nós vamos enfiar estes milhões de euros aqui porque achamos que sim, ou porque achamos que isto é preciso, porque o picadeiro está a cair aos bocados. Porque sabiam politicamente, tinham que dizer não, este dinheiro não é deitado ao lixo. Mas desde quando é que um museu consegue atrair 1 milhão de pessoas sem uma política, que também custa dinheiro, de captação de visitantes? E, como é evidente, o Museu Nacional dos Costos não atrai 1 milhão de visitantes por ano. E vai demorar muito tempo até o dia em que vai conseguir atrair 1 milhão de visitantes por ano, para gerar todo aquele dinheiro que foi dito no papel, pois este museu vai se manter a si próprio. O que é preciso mudar é os indicadores de sucesso. E os indicadores de sucesso são o retorno dos visitantes da comunidade. É o sentimento de pertença da comunidade. É de que maneira é que o património, a interpretação do património, contribui para a fixação e para a melhoria profissional das pessoas que escolhem ficar no território. A criação de emprego e de empregos associados. Por exemplo, eu gostei muito de ver, há coisa de 6 meses ou de 8 meses, o concurso de formação de guias para o passadiço. Isso é novo emprego. Deixa de ser apenas uma infraestrutura concreta que está ali. Existe emprego associado. As pessoas podem desenvolver, podem ir uma formação, podem se tornar guias de interpretação e de mediação num espaço. Isso são indicadores de sucesso. Claro que não são indicadores de um retorno hard cash, como é que se diz, de dinheiro puro, imediato. Mas isso é impossível. É impossível com tudo. Para começar uma autoestrada, muito menos num museu. Um museu é muito caro, por definição, porque tem que ter recursos humanos, porque custa muito dinheiro manter salas climatizadas para que as peças não se estraguem, porque ter especialistas de têxteis, de escultura, de pintura, de orivesaria, etc., a manterem as peças em boas condições, sabe muito caro. E quando se escolhe ter um museu, é preciso perceber que é um investimento a longo prazo. O museu não pode abrir num ano e fechar 10 anos depois. Isso é que é deitar dinheiro à rua. E, portanto, é a medição do retorno financeiro que tem que ser pensado. Que critérios, que indicadores... E o que é que nós estamos à procura quando abrimos um museu? Se é uma visão de retorno rápido, imediato e de atração turística no imediato, vai provavelmente dar mau resultado. E vê-se isso, por exemplo, um sítio onde se vê-se muito bem, é no Conselho de Cascais. Houve um grande investimento num curto espaço de tempo em N museus e não há pessoal para os manter, não há dinheiro para programar, não há política de comunicação, porque tudo isto custa muito dinheiro
e não há dinheiro para isso. E, portanto, os equipamentos estão ali e não há estratégia municipal para aqueles equipamentos. O dinheiro foi tal hora. Eu acho que já passámos até meia hora. Já ainda tenho mais um minuto. Ainda tenho. 10 minutos. 10 minutos, mas alguém está ao fundo. Eu queria falar numa coisa que tu disseste que tem a ver com a questão do património, sobretudo o património edificado. Ok. Em que tu falaste, eu concordo contigo que é. Nós temos muito património, não há dinheiro para o manter e nós temos que fazer uma escolha e se calhar algum temos que abandonar. Sim. Agora, toda esta palestra foi como mobilizar as comunidades, como trazê-las, como as envolver com o património. Agora a pergunta é o contrário, como metermos de acordo e termos a comunidade com os decisores quando é para abandonar o seu mosteiro ou o seu, a sua torre, aquela coisa que eles sentem como deles. E vou dar um exemplo, não o nosso, é mais fácil dar um exemplo de fora. Eu trabalho em Vila do Conde e em Vila do Conde há um mosteiro de Santa Clara. É um mosteiro sobranceiro à cidade, define a silhueta da cidade. Toda a gente tem uma paixão, uma ligação forte, querem um mosteiro. O mosteiro está vazio, obsoleto, caem daqueles, não sei qual é o nome, tem aquelas peças de pedra cimeiras nas esquinas, que são coisas enormes, brutais. Caiu há uns tempos numa casa, porque partiu o telhado, podia ter acontecido. Há projetos para hotel, há projetos para imensas coisas, mas ninguém pega naquilo, porque ele é enorme, é imenso. Agora, portanto, isto é uma... Ninguém tem dinheiro, a Câmara não tem dinheiro, não sei se é Jaspar, ninguém tem dinheiro. Como é que se diria uma coisa enorme, diz assim, vamos abandonar este... Vamos demolir, não é uma coisa. Eu estou a pegar um exemplo muito. O debate é entre. Mas ele vai morrer porque não há dinheiro, percebes? Naturalmente, ou a gente escolhe, ou aquilo acaba por deteriorar-se naturalmente, percebes? A minha pergunta é: como é que achas que podemos também envolver a comunidade? E é que fazer esta escolha às vezes é uma coisa certa. Uma maneira muito óbvia é fazer uma lista de custos. As pessoas não sabem. Quando no debate que temos muito no ICOM, que é um organismo de museus que criou o Internacional dos Museus, um debate que temos muito internamente é que nós não explicamos às pessoas o que é o nosso trabalho. Portanto, o contribuinte não sabe, quando dá 1 euro, quanto desse euro vai para um museu e não sabe as escolhas que essa decisão vai obrigar o museu a fazer. O museu não diz... Para termos esta sala aberta, isto custa-nos X. Uma hora para este espaço estar aberto ao público custa X. O museu tem que saber isso. E tem que comunicar isso. Porque só assim é que se fazem escolhas. É com as pessoas a saberem exatamente o que é que estão a escolher. Porque senão, a pergunta é sempre a mesma. Temos um património tão bom e está todo a cair. E porquê? Porque estamos sempre do lado emocional. Foi aqui que viveu... Pedro Álvares Cabral, não sei quantos dormiu aqui 3 noites, o outro casou-se aqui, o outro nasceu aqui. Assim guardamos tudo. Mas como? E portanto temos que ir para além do... Para quem quer explicar porque é insustentável, esses grupos têm que ir para além do argumento emocional e têm que dizer a escolha é esta. Ou isto, ou isto. E pode ser que as comunidades digam, nós chegamos à frente. Nós chegamos à frente, então afinal o que precisam é desse dinheiro. Onde é que está a comunicação? Ela não existe. Nós temos somos muito opacos no setor. Os diretores do museu entre si não sabem quanto é que custa manter uma peça no museu. Quando eu estava no mestrado, lembro-me de irmos ao Museu de Brooklyn, ao Museu Metropolitan, e de irmos lá às caves. E de recebermos uma palestra de um gestor de coleção, que é uma figura que nós não temos cá nos nossos museus, é um tipo de emprego que não existe cá. E devo dizer, cada peça neste museu guardada, não é exposta, cada peça guardada neste museu custa-nos $80 anualmente. Por ano, ter uma peça guardada, a este museu custa $80. Como temos milhares de peças, façam as contas, só em armazenamento nós gastamos milhões de dólares por ano. E este tipo de contas devem ser feitas, e todo esse tipo de contas, por exemplo, quanto é que custou esta palestra em termos de abertura pessoal, luz, etc.
isso é perceber o custo de ter estes equipamentos. Não quer dizer que depois se vá ter com as pessoas e dizer não podes visitar porque a tua visita é muito cara. Mas as pessoas têm que perceber o que é que estão, de facto, a escolher. E nós não temos, na cultura, nós não temos de toda essa prática, nem somos encorajados a tal, somente somos encorajados a pedir dinheiro. Eu preciso fazer uma exposição, preciso de dinheiro, preciso arranjar o telhado, preciso de dinheiro. E não estamos, e em caso de um património que é grande demais para uma comunidade, ou há uma alienação, e portanto quem quiser que eu compre por um euro e faça o que entender, ou então há escolhas da comunidade. Então é uma escolha política que depois fica impopular porque não houve a capacidade de ser transparente. Mas há pessoas que não querem sequer ouvir isso e, portanto, vão sempre dizer que não. Isso não se pode fazer nada. Eu acho que nós também estamos a fazer é demitir-nos da escolha. O que está a acontecer, por exemplo, esse património é que ninguém está a fazer nenhuma escolha, claro. E ele está-se a deteriorar por si. Se nós um dia escolhermos, mas se nós um dia escolhermos reabilitá-lo, vai ser mais caro do que se fosse hoje. Então, nós estamos a demitir a escolha e só estamos a piorar a situação. Mas isso é muito. A natureza da cidadania passiva é essa. É ninguém chega à frente para tomar uma opinião que exija, de facto, entrega, comprometimento e canseira. É muito mais fácil dizer que vergonha, estão a deixar alguém, estão a deixar aquilo cair. Isso. Mas isso é normal, é expectável. E se nós não fazemos o nosso trabalho, enquanto profissionais da cultura, de dizer isto é o que isto quer dizer, esta escolha implica isto, isto e isto, o que é que querem, nós estamos a receber pessoas assim. É normal. Nós também não estamos a fazer a nossa parte. Que é ser transparente sobre o que é isto. Eu acho que agora é que já passou, porque eu ouvi ali outra vez. É Inês, vamos criar um problema. É que não temos tempo para ouvir tudo aquilo que ela tinha para nos dizer. E só queria dizer uma coisa, que é, a Inês propôs-nos, no início, propôs-nos dois temas. Um tema, já se recordo bem, a educação para a cidadania. Exato. E um outro que nos pareceu, meio provocador, mas muito mais interessante. E então ainda bem que escolhemos este tema, em louvor do Mexerico, e ficou muita coisa por dizer e cria-nos um problema, que é se calhar um dia de vir cá para nos contar estas histórias que hoje não foram contadas. Portanto, se calhar vamos ter que pensar nisso. Bom, antes de... A segunda parte vai ser no Cadeiral, peço às pessoas que... se desloquem o mais rápido possível, mas antes disso queria dizer uma coisa, até porque também eu tenho um compromisso e tenho que sair possivelmente mais cedo, mas queria dizer o seguinte: esta manhã tivemos uma reunião da direção da associação e são reuniões que temos regularmente. Nos últimos tempos faltava-nos uma pessoa que, por razões de saúde, não pôde estar connosco, e que esta manhã tivemos a satisfação de o ver subir as escadas da lavandeira onde tivemos a reunião, e foi para nós uma imensa satisfação e uma imensa alegria, porque faltávamos alguém e a partir de hoje podemos dizer que já podemos contar com o Manuel Alves para nos ajudar a levar e a tomar outras iniciativas. Obrigado, enfim, infelizmente que ele já está melhor, pode estar entre nós, esperemos que continue a melhorar e vamos para a frente, porque temos outras coisas para fazer. Obrigado. Uma visita às telas do Cadeiral. Antes disso, só uma pequena introdução. Este Cadeiral foi adjudicado entre 1722 e 1724 a dois interiores da cidade de Porto, António Boulos e Filipe da Silva. O primeiro teve várias oficinas na Rua de Bom Jardim, em Santo Afonso, e Filipe da Silva na Rua de Porto. Portanto, a obra de talha é da autoria de Deus. Após o processo, fizeram também a parte de ensamblagem.
eles esculpem em pedaços de madeira de castanho, que tem que ser de muito boa qualidade, sem nós, nem nas chapelas. Depois o processo de ensamblagem é como se fosse um jogo de Lego. Encaixam as peças todas umas nas outras. E por fim, após a ensamblagem, é feito um preparado com várias camadas, leva argila, uma soja, e passa para toda a madeira. E a fase final, o douramento. O trabalho ficou concluído em 1725 e estamos a falar do segundo maior catedral português, a seguir ao de Lisboa. Lisboa tem 106 cacetes e este tem 104. E é o primeiro caso em que os espaldares são altos. Portanto, até aí eram bastante mais baixos e abrigavam ou pinturas ou então talha em alto relevo. Estamos num período chamado Barroco Nacional, que surge em finais do século XVII e vai mais ou menos até 1625, e é caracterizado por a tradição de representações de meninos, de anjos, de folhas de acanto, e etc. Agora vamos passar propriamente à análise das pinturas. Tal como as esculturas que se encontram na igreja são da autoria da escultura cadense, temos a Rainha Mafalda e mais algumas cenas da Ordem de Cister e de Natural da Igreja, quadros da Ordem de Cister. Podemos começar a leitura aqui por São Bernardo. São Bernardo foi um frado da Ordem de Cister, talvez em ser dúvida, ou mais conhecido ser da Ordem de Cister, mas não foi. Ele entrou em Cister, era oriundo de uma família nobre da Borgonha, portanto, em França, na zona do Bijou. E como era costume na Idade Média, portanto, isto é cerca de 1090, no século XI, geralmente vinham mais do que um membro da família em relação a uma ordem cristã. Então ele, mais três irmãos, não tinha. Mais tarde, um negro. O que é que podemos ver aqui? Surge o hábito branco. Porquê? Devemos recuar até aos finais do século V, em 480, quando nasce São Bento. São Bento era um cidadão romano, tinha cerca de 14, 16 anos, resolve. Com um ermita na altura, chamado Romano, na zona de Subia, em Itália. E mais tarde, esse próprio ermita que põe o hábito preto. Mais tarde, vai fundar a Abadia de Monte Cassino, em Itália, que ainda é casa-mãe dos Benedictinos. E foi aí que revestiu a célebre regra da Ordem São Bento, que são 30 itens que definem o que deve ser o fundo da vida. Mais tarde, no século X, devido à opulência e grandeza da Ordem dos Beneditinos, surge uma primeira reforma, a forma de Dúnico. Para voltar às raízes da Ordem da Regra. A Ordem volta novamente a enriquecer e no século XI surgem os frados da Ordem de Cister, através de São Lourenço. Estávamos a falar. Porque é que eles adotam a arte branca? Para conhecer com dois adjetivos, o arte branco quer dizer pureza. E também voltar, significa também voltar ao origem, reformular completamente a ordem. São Bernardo surge com um barco e uma mitra em baixo. Quando virmos um santo que tenha uma mitra no chão e junto aos pés, quer dizer que representou ser bispo. Quando é bispo, a mitra surge na cabeça e também a orientação do barco.
há pouco falamos do Sambento, podem ver ali ao fundo, do lado direito, aparece ali um pequeno edifício. Ali refere-se ao mundo, que é assim, podem ver do lado direito da rua. Aqui temos uma pintura de Santo Amaro, foi discípulo de São Bento, era filho de um patrício romano, e era considerado como se fosse o braço direito dele e foi responsável pela expansão da Ordem Frente Real. É também conhecido como São Mauro ou São Tomás, é a mesma coisa. E ali temos uma pintura de São Francisco, ao receber as estigmas de Cristo. É por essa razão que aqui nos substituírem todos os mistérios de Cister, aparece sempre o São Bento e depois o São Bernardo. Portanto, o São Bento, no fundador da Ordem dos Benedictinos, e o São Bernardo, que ao cabo também era um Benedictino. A regra de Cister é a última reforma que existiu na regra de Cister. Bom, os temas escolhidos para serem apresentados nas telas não estão aqui ao acaso. Nós vamos começar agora por estas duas pinturas de um lado e do outro, que vêm a lembrar às monjas que são mulheres, que são pecadoras. Começamos aqui por Santa Maria Madalena, Santa da Fortaleza de Magdala. E era muito rica, e mais tarde, era teologia muito rica, e mais tarde vem ter, portanto, converteu-se. E ficou, renunciou a toda a riqueza que tinha. Costuma haver um cofre embaixo com umas joias espalhadas. Portanto, é um símbolo que ela renunciou à sua riqueza. Ao lado temos o episódio da mulher adúltera. Devem saber com vocês que, certo dia, os fariseus e os doutores da lei levaram à presença de Cristo uma mulher apanhada em adultério. Então dizem a Jesus: porque não condenais a mulher à pedrada, como diz a lei de Moisés? Então Cristo pôs-se a escrever no chão e diz: diante de vocês, quem nunca pegou, que atira a primeira pedra. Basta. E a partir daí, a mulher, e disse à mulher: vai, e eu nunca mais vou buscar. É aqui que está retratado. Aqui deste lado, em volta do ano de 1830, na época do imperador Cláudio, resolve renunciar à vida que tinha e durante 47 anos vai para o deserto. Até que, ao fim desses 37 anos, passa por ela um sacerdote zoósimo, que tem aquela estola vermelha, e ela pede para lhe trazer o corpo de Cristo, porque já há muito tempo que não comungava. E ele, passado uns meses, volta lá e então consegue dar-lhe o corpo de Cristo para a minha desde a comunhão. Deste lado, a Confissão de São Paulo. Era fariseu, também perseguido dos cristãos, até que, certo dia, na estátua de Damasco, Cristo aparece, ele cai de cavalo e converte-se. Aliás, ele também aparece de uma imagem assim, ao lado de Cristo, vê-se um pouco mal. E foi também um dos mais importantes apóstolos e discípulos de Cristo. Apóstolo não, foi muito bom. A seguir, americano ofereceu a Cristo que não era costume e usar a mulher para os judeus. No resto da história, está mesmo com o que podem ver as vestes, já principalmente aqui no vestes de figurinhas centrais, mas quer dizer que sejam vestes da época, eles já começam, só aparecem muito alguns dos textos. Isto aparece em mais dos nomes deles. E deste lado, passado poucos anos, a abadia de Molégios também enriqueceu bastante
ele funda a abadia de Cisterna. Atributos do Santo. Estão a ver aqui embaixo uma vassoura. É um atributo que o que é que isto nos diz? Que, portanto, a função da vassoura é varrer tudo o que havia errado na ordem ascendente. Depois, a seguir, temos cenas de adoração dos Reis Magos. E, do outro lado, o batismo. As outras duas seguintes parece Santo António, com os seus diversos atributos. A corda dos franciscanos tem três nós, que são símbolos da obediência, da humildade e também da castidade. Tem um livro, o que é que significa um livro? Será talvez a Bíblia, vocês até a Bíblia. De uma alusão à palavra de Deus e também aos sermões de Santo António, que é um dos autores da Igreja. O menino e a cruz, a sinal da sua fé. Foi um bispo de Limoges, viveu cerca do século VI, e aparecem no palácio papal em Avignon pinturas em que o São Marçal aparece com um barco que tinha poderes mágicos, que apagava fogos. Era um desses. Portanto, isto poderá estar relacionado com os incêndios que houve aqui no mosteiro e a intervenção divina da Rainha Santa. Poderá estar relacionado com isso. É também considerado o santo protetor dos bombeiros. Agora, avançamos um pouco para aqui e vemos as duas figuras centrais. De um lado, a Nossa Senhora do Pilar e do outro lado, a Nossa Senhora do Conceição. Podem parar aqui, há 13 pinturas que estão exatamente no centro. Qual a razão de ser? A Ordem de Cister, todas as abadias são dedicadas à Nossa Senhora. Aqui, o primeiro cima a Nossa Senhora do Pilar, segundo reza uma lenda, Santiago, ao passar na zona de Saragossa, estava a descansar junto ao rio Ebro e surgiu uma Nossa Senhora sentada num pilar em mármore de Portugal. E disse que pediu que fizessem uma igreja onde pudesse, onde ficasse guardado o pilar. O que é que apresenta este pilar? O pilar como estrutura fundamental da igreja. E também a relação entre Deus e o homem. O manto, os mantos da Nossa Senhora realmente aparecem na cor azul, não só esta Nossa Senhora, mas também na Nossa Senhora da Misericórdia, que tem que estar de braços abertos e se vê todo o tamanho e a amplitude do meio. Deste lado, Nossa Senhora da Conceição, ponta uma lua em 4%, e por baixo, carne. Está a exemplo de carne no plano. Os quatro meios. Agora, não sendo daqui, temos quatro pinturas relacionadas com a presença de Nova da Guerra Medieval. Sabe-se que em 1753, uma altura em que foi feito um livro, ou feito vários inquéritos, foi o primeiro indivíduo do processo de identificação de São Paulo, pediu-se uma avaliação de todas as pinturas existentes no mosteiro. E essas pinturas não constam. Podemos levar ao supor que, tanto esta pintura, ou até pensar as outras, não, em 1653, não estava muito complicado, não existia. Podemos ver aqui em casa, na Índia da Falda, no ano de 1916. A Índia da Falda nunca professou, nunca foi professor de na altura, era um dos indígenas. Podemos ver as vestes tipicamente do século XVIII, que se estão a ter uma dança. Ela está aqui meio plano, um estudo muito mais alto do que os dois estrelas estão atrás. Quando era uma realidade, era muito mais. É sempre um metro de metro de metro. Uma das criadas da cidade de Cidade. Mais tarde, em 1916, através
e depois é transportada depois é para a Aroca. Então vinha chegada ao mosteiro com o Bungu, que transportava a urna e os quatro frades de óleo de cisterna secada. As duas pinturas, segundo diz o próprio nome de Cristóvão, portanto a ideia do nome de origem grega é Christus Ferre, quer dizer o que é que ele transporta Cristo. Segundo diz a lenda, era um homem gigante e que ajudava a atravessar as pessoas, portanto, fazia a travessia da rua, transportava as pessoas aos outros. Certo dia aparece o menino Jesus, pede para ser transportado para outra margem, e ele sentiu um grande peso nos seus ombros, e aí, ao chegar ao outro lado, Cristo, para mostrar, portanto, dizer quem era, efetivamente, ele pegou no que já tinha na mão, espetou na terra, e dali nasceu logo uma palmeira viva, e até mesmo com corpos. Portanto, é aqui que está retratada essa imagem. Depois passamos a duas pinturas relacionadas com o nascimento. O nascimento de Nossa Senhora. E deste lado, o nascimento de Cristo. Estas pinturas seguintes estão relacionadas com eram irmãos. São Bernardo já era frade da Ordem de Cister e recebia frequentemente visitas da sua irmã, que era casada com um nobre também da Borgonha. Lá está, porque tinha uma vida de Faustova. E o irmão, um certo dia, disse: ou pronuncias, ou bem pronuncias a tua riqueza, e fico-se despojado. E uns anos mais tarde, ela chegou, nesse dia, que esteve com ele, um pouco tempo depois, começou a ter uma ordem de sistema. Aqui deste lado, é outro irmão dele, São Gerardo, também entrou com ele, na mesma altura, para a ordem de sistema. Foi São Bernardo que fundou a abadia de Paraval, à qual estavam ligadas as suas principais abadias de Português. E toda a Europa, no caso de Tal Tomás, estava diretamente relacionada com o Carnaval. Apesar de Tal Tomás não ser um projeto português, agora se esteve, fez-se um projeto de Baroca para uns e para outros santos estavam de Dona Fões e de Vera Franca. Bem, novamente, o segundo lugar, através das suas roupas, e novamente, críticas do terceiro. Depois temos e a ceia sacramental, uma mesa redonda, com Judas, com sacos de moeda, com vinhos, e São João Batista, reinado sobre. E deste lado, o grupo, temos duas pequenas telas. E deste lado, caiu uma coroa no coroa da Rosa de Alba. As Rosas têm um significado das Rosas, é também a Rosa, mas também podemos atribuir o significado da Rosa. Pela coroa de espinhos, pela mesa e com outros. Portanto, em traços gerais, estabelecia esta ordem para evitarmos andar por um lado ou outro. Mas há outras leituras. Obviamente, pode-se começar por um meio e depois chegar às pontas. É isto. Se na mesa é também errado ver exatamente as mesas redondas, por isso, devido ao espaço.
Há outro só para vocês, só um pequeno pormenor relativamente à Taina. Todas as telas estão separadas por estas pilastras trabalhadas, e depois tem estes frontões em cima, assim, bem, não é esse tipo de depois são de encaixam as peças de madeira, depois dá-me uma